Olá, gênios e gênias, chegamos com mais um resumo sobre a novela Que Pobres São Ricos. E não se esqueça, os resumos ditos aqui podem ser alterados de acordo com a edição feita pela emissora, tá certo? Vamos lá! Eugênia Silva. Nos próximos capítulos de Que Pobres São Ricos, Ana Sofia enfrenta Lupita e diz que não deve se iludir, pois quando voltarem à vida de antes, o seu filho vai esquecê-la. Os agentes Jonathan e Jennifer continuam atrás das pistas que possam levá-los até Adolfo. Eles estão convencidos de que ele é o elo entre Bambi e Miguel Ângelo na lavagem de dinheiro. Saul diz para Miguel que não consegue encontrar nenhum advogado que queira pegar seu caso, mas ele mesmo vai ajudá-lo a encontrar algo que o desvincule de Adolfo. A conversa entre Lupita e Ana Sofia não termina bem. Leonardo se intromete e leva uma bofetada de Lupita. Miguel Ângelo pede a Troféu que o ajude com Dona Vânia para que contrate como motorista. Jesus vai até o salão de beleza e pede a Carmen que volte para a pensão. Tomás diz a Lupita que Alex tem direito sobre Emiliano por lei e que ele poderá processá-la se não permitir que ele lhe dê o seu sobrenome. Jesus, ainda inconformado com o romance da filha, diz a Ana Sofia que pedirá a Lupita que fique o mais longe possível de Miguel Ângelo. Jesus pede a ela que faça o mesmo, pois sua filha não merece ficar com um homem que está sendo procurado pela polícia. Dona Vânia pergunta a Miguel se ainda está interessado na vaga de motorista. Ele aceita imediatamente e agora precisa procurar um carro para começar a trabalhar. Saul adverte Miguel Ângelo sobre o perigo que está correndo ao estar tão perto de Bambi. E que não pensem em apoiá-lo nessa loucura. Tomás está conversando com Lupita sobre Emiliano e Alex, quando chega Miguel Ângelo e aproveita para pedir a ele que seja seu advogado. Tomás aceita. Miguel Ângelo fica furioso quando Lupita conta como foi sua conversa com Ana Sofia e vai falar com a mãe. Matilde tenta falar com ele sobre o testamento, mas não consegue. Lupita vê que o envelope que Matilde carrega tem seu nome. Ao abri-lo, descobre que é de Nepomuceno cobrando a dívida. Miguel está discutindo com a mãe por ter tratado tão mal Lupita e pergunta como é possível que se porte assim depois de ter roubado o dinheiro dos Mendonça. Eles não percebem, mas Lupita está ouvindo a conversa. Depois ela critica Miguel Ângelo por não ter lhe contado o que sua mãe foi capaz de fazer. Ela exige que Miguel conte para sua família quem roubou o dinheiro. E aí, pessoal, o que vocês acharam do capítulo da novela, hein? Me conta aí abaixo nos comentários, tá certo? Se inscreva no nosso canal, pois todo dia temos novidades sobre Que Pobres São Ricos. Conheça o nosso canal Fala Gênio, nosso site, o link tá aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.